Ó, galera, está na hora de se pular dessa altura, com os amigos do CJ lá dentro. O carinha da Groove Street, e o Lasteca e o famoso Bará. Está na hora de pular. Espera um minutinho. Olha só os amigos no CD. Ele está caindo logo com uma minigun absurda. E tá todo tremendo do meio. Os amigos dele tá lá no alto porque ele largou o carro. Quer dizer, eu, né? Que estou culturando ele. Eu nem Olha só eles lá em cima. Tá vendo? Só as perninhas. Quando o CJ tá caindo daqui embaixo com uma minigun absurda. Os manos estão até com medo porque vão atirar a água se tanto custa. Eles estão tremendo porque tá perto do N. Não consegui chegar assim direito. Mas já foi muito longe que o bug tá dando certo. Eles ainda estão continuando a cair. Então foi isso, pessoal. Gostaram do book? Que querem que eu traga mais? Dá muito like e se inscreve no canal. Tá bom? Falou, tchau.